terça-feira, dia 23 de junho de 2015, Maceió acordou hoje aí coberto de chuvas, e isso é muita alegria, motivo para muita alegria para todos os alagoanos, para todos os maçoenses que tiveram a oportunidade de abrir os olhos, de contemplar a beleza da vida, e enquanto a vida há esperança, e a gente deseja uma terça-feira de muita alegria, de muita paz, de muita saúde e muita prosperidade para todos que estão nos assistindo nesse momento e para aqueles que não estão assistindo, mas que você tem um carinho todo especial, tá bom? A gente está no ar todos os dias, de segunda a sexta-feira, das 9 às 10 da manhã, pela sua TV Mar, canal 25, para quem é assinante NET. E quem não é assinante NET tem várias opções. Por exemplo, você quer indicar o nosso programa de hoje, e exatamente agora e ao vivo, você pode indicar pela GazetaWeb.com. No portal GazetaWeb.com, lá na parte superior do lado esquerdo, tem o nome TV Mar, você vai clicar exatamente no nome assistir e você vai estar assistindo aí simultaneamente o que está acontecendo na sua TV Mar, canal 25, que veio exatamente para levar a melhor informação para você, maceoense, para você, alagoano. E você também pode indicar o nosso programa através do YouTube. O Fábio vai estar mostrando para a gente que você, entrando lá no YouTube, na primeira página, você vai digitar TV Mar Canal 25, TV Mar Canal 25, e com isso você, pronto, apareceu a primeira página aí da Gazeta da TV Mar, você vai clicar outra vez o nome TV Mar e vai assistir os programas atuais. Tá certo? Tá aí. A gente fica feliz, queremos agradecer a todos os nossos internautas que estão sempre aí assistindo e indicando toda a nossa programação, tá certo? Tá aí, muito bem, Fábio, ótimo. Gente, você também pode participar do nosso programa ligando para a TV Mar no 33 77 90 97, e ligar, pedir para participar dos nossos programas. Todos os programas atuais ao vivo estão esperando aí a sua ligação, e com certeza a gente vai estar muito feliz com a sua participação. E você também pode mandar uma imagem, mandar um vídeo através do WhatsApp, que é o 98 98 107, tô certo, Fábio? 9872, correto? 9872, está um pouquinho distante, mas está aí. Você pode mandar uma imagem, pode mandar vídeos, você pode fazer uma denúncia aí na sua rua, no seu bairro, tá certo? Você que já pediu várias vezes para o poder público contemplar a sua rua, o seu bairro, você não conseguiu, liga aqui para a TV Mar, mande as imagens e com certeza a gente vai estar colaborando aí com a sua região, tá certo? E você, hoje no nosso programa, nós vamos para uma grande entrevista com a gastroenterologista Marta Braga Albuquerque. Marta Braga, a doutora Marta Braga, ela vai falar sobre o câncer colorretal. Pois é, um assunto que ainda precisa ser muito discutido, e vamos saber tudo, se há como prevenir, se tem cura, se não tem, qual é o tratamento. A doutora Marta Braga vai dar todas as informações. E vamos ver ainda uma reportagem sobre a inalação de fumaça, quais os cuidados que são necessários nessa época, muito especialmente para as crianças. Portanto, vale a pena você indicar o nosso programa exatamente nesse momento, porque você tem dois grandes motivos aí para pedir para o seu amigo, sua amiga participar. E após 15 dias fechado por causa de uma pane na rede elétrica que danificou o sistema de informática, o posto do Sistema Nacional de Emprego de Maragogi já está funcionando. O local é responsável por serviços de cadastro do trabalhador, captação de vagas, intermediação de mão de obra e também habilitação ao seguro-desemprego, que já estão disponíveis, né? Os
Atendimentos acontecem das 8 às 14 horas. A unidade do Cine em Maragogi fica localizado na Praça Batista Ascioli, no centro da cidade. Então fica essa dica aí para o pessoal da região que já está funcionando o Cine em Maragogi. E as empresas que tiveram ônibus atacados por criminosos nas últimas semanas em Maceió estimam um prejuízo de 1 milhão e 400 mil. Né, representantes da São Francisco, que teve dois veículos destruídos, a empresa Piedade, que teve um ônibus totalmente incendiado e outro parcialmente, e da empresa Real Alagoas, que teve um coletivo danificado, calcularam um prejuízo médio aí de 300 mil por cada ônibus, por cada carro. Depois da ação criminosa, os rodoviários estão com medo de circular pela cidade e a polícia intensificou as fiscalizações e colocou agentes à paisana dentro dos coletivos na tentativa de evitar ações criminosas. E ontem, me lembrei agora que ontem, uma repórter perguntou ao doutor Alfredo Gaspar de Mendonça quais eram as linhas que os policiais, a paisana, estavam andando dentro dos ônibus, né? Circulando dentro dos ônibus. Ele parou um segundo e meio e disse, deixa que os bandidos descubram. E estão mesmo dentro dos ônibus e, muito bem colocado, não tem necessidade de falar qual é a linha para não preparar os bandidos, tá certo? E daqui a pouco eu vou fazer um comentário sobre este assunto, mas vamos continuar aqui. E neste mês de junho, a lei que alterou artigos do Código de Trânsito, deixando-o mais rigoroso, né, com relação ao uso de álcool e direção, completou 7 anos. Durante esse período, a Polícia Rodoviária Federal já flagrou milhares de condutores embriagados em Alagoas. Só em 2015 foram realizados 5.500 testes de alcoolemia nas rodovias federais do estado de Alagoas e flagrados 219 pessoas dirigindo após o uso de bebida alcoólica. O motorista flagrado recebe uma multa de R$ 1.915,40, suspensão do direito de dirigir por 12 meses e, nos casos mais graves, prisão. E aí fica os meus parabéns pela ação, com certeza o número ainda é muito alto, mas se não fosse a lei, né, se não fosse o rigor, né, como está sendo tratado este assunto, com certeza teríamos aí um número maior e vítimas, né, um número também de vítimas também muito maior. Mas a gente fica feliz com a ação de todo o sistema de policiamento do nosso estado e com certeza isso tem colaborado aí para que a gente venha diminuir o número de acidentes de trânsito em Alagoas. E a nossa Gazeta de Alagoas de hoje, está aqui, ó, ministro libera 20 milhões para combate à seca. Ontem o governador Renan Filho e o ministro da Integração Nacional assinaram esse contrato e com certeza é um termo de compromisso, na verdade, um contrato também, né? E com isso a gente vai poder contemplar algumas cidades da nossa bela Alagoas, né? São 38 municípios que serão contemplados com essa ajuda e muito bem-vinda, logicamente, para a gente ajudar. E eu tenho certeza que o governador Renan Filho está com muita vontade mesmo e está exatamente colocando em prática algumas atitudes, algumas coisas que deveriam realmente ser tomadas como atitudes e com certeza a gente vai ter um estado melhor. Assim eu espero, assim eu espero. Ele tem vontade, tem cobrado aos secretários, aos diretores e com certeza a gente vai sim ver esse recurso de 20 milhões aí, esses recursos aplicados nesses 38 municípios do nosso estado. Aí eu queria chamar a atenção aqui rapidinho, que aqui ó, incendiários, não é os incendiários, é exatamente aquilo que eu acabei de falar, os empresários estimam aí um prejuízo de 1 milhão e 400 mil. Sabe o que, que me chama a atenção, senhoras e senhores? Algo interessante, veja bem, se você paga para uma empresa tomar conta da sua casa, fazer a segurança da sua casa, e a sua casa é arrombada, né? A empresa tem que pagar.
Porque você paga para que você tenha proteção. Agora, eu estava pensando, desde a semana passada, para quem é que fica o prejuízo de 4 coletivos incendiados, né? Um parcialmente incendiado e 3 totalmente destruídos. E aí está aí, hoje vem essa manchete mostrando que foi 1 milhão e 400 mil, em média aí, 300 e poucos mil reais por cada coletivo destruído. Aí você pergunta, Ariel, quem é que paga esse prejuízo? Porque, veja, as empresas pagam os impostos, nós pagamos os impostos, para que a gente venha ter segurança, tanto na empresa, como no dia a dia, como no centro, nas ruas da nossa cidade. E aí vem o bandido, destrói, por falta, né, de segurança mesmo no nosso estado. E sabe o que acontece? As empresas continuam pagando os seus impostos, assumem o prejuízo, ou os prejuízos, que foram várias empresas, e o governo não paga nada por isso. Eu tenho uma sugestão. Cada empresa que seja arrombada, roubada, destruída por vândalos, por bandidos, que pelo menos se desconte isso nos impostos. Por exemplo, esses ônibus, tem alguns impostos que é pago no âmbito estadual, então que deixe de pagar esses impostos, que essas empresas, as empresas sejam ressarcidas através do não pagamento de alguns impostos. Porque se a gente mexer no bolso do governo, talvez a gente tenha um estado com mais segurança. Porque o cidadão é roubado, o cidadão é muitas vezes morto, e quem fica com o prejuízo é exatamente a família. Empresas são arrombadas, destruídas, e quem fica com o prejuízo é exatamente o cidadão, a cidadã, a pessoa física, a pessoa jurídica, que paga os seus impostos para que tenha segurança. Está dando para entender o que eu estou falando? Então deveria ter, eu tenho certeza que dentro da legislação, alguém pode ser, uma empresa pode ser amparada, eu acredito que sim. Se os advogados procurarem, vão encontrar. Então vamos ressarcir essas empresas através da falta do pagamento, deixa de pagar alguns impostos, para que pelo menos parte do prejuízo seja bancado aí pelo Estado, né? Agora, uma outra coisa para finalizar, seria interessante que a gente pegasse, sei lá, os últimos governadores dos últimos 30 anos, os últimos secretários, muito especialmente da educação, tá certo? Da educação, porque tudo isso aí, gente, toda essa bandidagem aí é falta de educação, é falta de aplicação dos recursos na educação, falta de uma assistência social, de uma política social eficiente, séria. É isso, exatamente isso aí. Esses que estão aí com 16, 17 anos, 18 anos, é exatamente fruto de 10 anos atrás, da falta de aplicação de educação de 10, 12, 15 anos atrás. Então, esses homens, esses ex-secretários de educação, ex-governadores, deveriam ser punidos pela falta da aplicação, pela falta da seriedade, como trataram aí, da forma como trataram o que é público. Aí a gente talvez tivesse um mundo melhor. E a mesma coisa, governador Renan Filho, eu vou falar se daqui a alguns anos a gente não vê melhora nenhuma na educação. O senhor está tendo a grande oportunidade aí de fazer um trabalho sério, um trabalho eficiente, para que a gente possa daqui a 10 anos ver uma cidade melhor, um estado melhor, e que os nossos filhos, netos, bisnetos possam ter sim esse estado melhor. Deu para entender? Quer dizer, a gente toma o prejuízo, quem é que paga o prejuízo? O próprio empresário, que paga pela segurança, pela educação do Estado e do país. Exatamente isso. Aí a gente fica... Mas se tivesse uma forma da gente ser ressarcido, né? Quanto é que eu tenho que pagar de imposto? R$1.000? Pronto, não vou pagar 1.000, só vou pagar 200, porque 800 eu preciso ser ressarcido. Quanto que uma empresa tem que pagar de impostos no ano? Ah, 1 milhão, então ela foi parcialmente destruída,
né? Ou algum setor daquela empresa, ele dá 300 mil, desconta os 300 mil, ao invés de pagar 1 milhão, paga só 700 mil para o governo. E aí, talvez, a gente tivesse um sistema mais comprometido com o bem comum da população. Nós vamos a um rápido intervalo, doutora. Marta Braga já está aqui. Vamos falar de um assunto muito importante que tem aí, que é o segundo ou terceiro caso de morte por câncer no nosso país. E a gente volta daqui a pouco, não sai daí, que é bem rapidinho. Essa é a Clara, ela é do time da defesa. Ela sabe que tem partes do corpo que são íntimas. Aquelas que ficam protegidas debaixo da calcinha, do sutiã ou da cueca. Se qualquer pessoa tentar tocar ou quiser ver suas partes íntimas, você tem o direito de dizer não. Se isso acontecer, fale com alguém em quem confia, ou diz que sim e conte tudo para quem atender. Seu corpo é só seu e de ninguém mais. Defenda-se. A educação em nosso estado está longe do que queremos, mas o governo de Alagoas está dando os primeiros passos para mudar essa realidade. Foi inaugurada a primeira escola de nível médio em tempo integral e com ensino profissionalizante. Agora os jovens já vão sair da escola com uma profissão. Aqui é um colégio diferente, você é ensino integral. E nós poderíamos estar lá fora optando por um futebol, um videogame, mas aqui a gente opta pelo aprendizado, porque é dinâmico aqui. Você tem que ver uma aula que eles dão. É maravilhosa. A gente aprende brincando. É a melhor coisa. Escola em tempo integral, com um ensino profissionalizante, aqui em Alagoas, é uma oportunidade infinita que temos aí para um futuro brilhante. O governo está trabalhando duro para entregar no início do ano que vem mais 13 escolas como essa, uma em cada região educacional. Com trabalho sério, a gente vai mudar a educação. Governo de Alagoas, trabalhando sério, a gente chega lá. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. A cultura nordestina é destaque em mais um Forró e Folia da TV Gazeta. O maior concurso de quadrilhas juninas, levando alegria e muita emoção durante o São João. Prepare o coração. De 12 a 29 de junho, o estacionamento do Jaraguá transforma-se no maior arraial da cidade. Forró e Folia 2015. Realização Prefeitura de Maceió. Juntos construímos um novo tempo. Apoio Organização Arnon de Melo. Oferecimento SESI, Serviço Social da Indústria. E Sky Pré-Pago, um novo jeito de ter Sky. Você sabe o que é agroecologia? Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503 RQE 1874. Estamos de volta. Eu quero mandar um abraço para a dona Iraci, na Jatiúca, a Ana Helena, filha da dona Iraci,
muito obrigado pelo carinho, viu? Muito obrigado mesmo, e a gente agradece pelo carinho. Gente, também obrigado para os internautas, né, que têm aí acessado os nossos programas, têm assistido os nossos programas através do YouTube. Então, a gente fica muito feliz com isso. Toda a TV Mar fica muito feliz exatamente com o pessoal, né, do mundo aí da internet, que tem assistido toda a programação da nossa TV Mar, canal 25. E também, sempre lembrando as pessoas que elas podem participar através do WhatsApp, né? Mandando imagens, mandando vídeos. Tá aí o Fábio já colocou, né? O 98107-9872, Fábio, exatamente, 9872. Você pode mandar e pode solicitar aí uma equipe da TV Mar na sua região, na sua rua, no seu bairro. Nosso diretor de jornalismo, Vonei Malta, a Laira Santa Rosa, a Morena, a Porlan Santos, todos vão estar sempre aí para lhe atender com muito carinho e enviaram a equipe aí na sua região. Agora, olha aqui, junho é mês, né, de comidas típicas, fogueira, dança e muitos fogos de artifício. Apesar de toda a alegria do período, é preciso atenção na inalação de fumaça, principalmente com as crianças. O nosso repórter Fernando Palmeira tem mais informações. Vamos conferir. Momento de muita alegria, euforia, fogos, fogueiras, e aí vem a fumaça. A fumaça das fogueiras, a fumaça dos fogos de artifício, a umidade do ar que se acentua cada vez mais, além do tempo chuvoso. O que é que se pode fazer para evitar problemas de gripes com as crianças, das alergias, dos problemas respiratórios em geral? Estou aqui ao lado de uma especialista, pediatra, especialista em alergia, doutora Dirlene Brandão Salvador, alergista aqui do Núcleo de Atenção às Crianças, da Clínica Infantil Deise Breda. Tempo junino, por que as crianças vêm mais aos consultórios médicos e às clínicas? Bom, as crianças vêm mais nessa época por conta dos fatores desencadeantes, que são as fumaças das fogueiras de São João, um dos fatores, que são os fatores irritantes das vias aéreas, certo? E leva ao desencadeamento de crises, de asma, de rinite, muitas vezes também irritação nos olhos, dando uma conjuntivite. Principalmente, em especial, as crianças alérgicas, que é o que a gente está falando, certo? Além das fogueiras, também, a mudança do tempo, que é outro fator que leva também à irritação das vias aéreas. E isso tudo causa, desencadeia as crises e faz com que os nossos ambulatórios fiquem mais cheios. A senhora trabalha como alergista aqui no setor de asma da Clínica Infantil Deise Breda. A clínica pediatra está com uma carga muito grande de crianças. Dá para o Chico mostrar aí já nos corredores. O que é que isso representa? Quais os cuidados preventivos? E quando chega aqui, quais as principais e as primeiras medidas? Bom, os cuidados preventivos. Tudo na alergia é a prevenção. Porque a alergia é um processo inflamatório, certo? Então, essas mudanças de tempo, as fogueiras, como eu disse antes, então tem que haver uma prevenção. A criança tem que, a mãe, evitar, certo? A fogueira, eu sei que são muitas, a fumaça e tudo, mas tentar evitar. Se o filho está em crise, o filho é alérgico, tem que ter cuidado e evitar, certo? Cuidado em casa. Também outras coisas com relação à época do ano, que é o junina, época de mudança de temperatura, que é o nosso inverno, digamos assim, é fazer uma prevenção também fazendo as vacinas, como a gripe, certo? Que é outro fator que desencadeia também essas crises. E ter os cuidados com poeira, de qualquer forma, umidade do ar que aumenta, então tem mofo em casa, tem que ter cuidado por conta do tempo também. São esses fatores. Temos xaropes e xaropes, né? Tem alguns xaropes, xarope da vovó, aquele lambedor, e o xarope lá da farmácia. O que é melhor para a criança? Qual tipo de xarope melhor? O lambedor da vovó ou esse que vem do laboratório? Olha, na verdade, como a gente está falando de alergia, os xaropes, a gente não faz parte muito do nosso arsenal terapêutico. O que a gente usa, na verdade, quando a criança é asmática, certo? Quando a criança tem crise de broncoespasmo, de tosse, de chiado, a gente faz uso dos aerosóis, que são conhecidos também como bombinhas, certo? O que faz com que
haja uma broncodilatação e a criança consiga respirar. Agora, isso tudo muito bem orientado, vindo ao médico, fazendo o diagnóstico correto da doença alérgica, certo? Mas os xaropes mesmo a gente não usa muito. Nebulização também é uma medida que se aplica para a criança inalar. Isso representa algum alívio, alguma melhora e chega-se a curar? A gente usa nebulização também, certo? Usa também. Mas, assim, a cura melhora da crise, tira da crise, certo? A criança fica bem, sai da crise, mas a gente usa também, como eu falei, além da nebulização, esses sprays, que são os aerossóis. Mas a nebulização também pode ser usada. Obrigado, doutora Adilene, está aqui dando essas dicas para a gente, para você que sempre nos acompanha, uma prestação de serviço e uma orientação, principalmente as mães que estão começando agora a cuidar da saúde dos seus filhos. A prevenção, acima de tudo, é evitar a fumaça das fogueiras, dos fogos e ter o acompanhamento de um alergista como esta, que é especialista, que faz parte do serviço público. Aqui é a Clínica Infantil Pediátrica Deise Breda, há internamento de menores aqui, é um serviço do Governo do Estado, da Secretaria de Saúde, que fica ao lado aqui do primeiro centro e do ambulatório Noélia Lessa, aqui na Praça das Graças, na Levada, parte central de Maceió, de onde falou Fernando Palmeira, com as imagens do Chico Nogueira para a TV Maracanal 25 da organização Arnon de Melo, na NET. Realmente muito difícil essa época, para mim especialmente. A fumaça me incomoda muito, né? E eu acredito que a gente fica imaginando aí como é que fica a questão, a situação de muitas crianças que às vezes não sabem dizer exatamente que o problema que está passando é por conta da fumaça. Então a prevenção realmente é a maior atitude ainda que a gente pode ter para prevenir, para evitar exatamente esses problemas. Gente, olha, silencioso, né? Sem sintomas. Também a gente não sabe se é sem sintomas, a doutora Marta que vai falar. O câncer colorretal faz milhares de vítimas no país. Mas os números poderiam ser bem diferentes caso a prevenção fosse uma rotina voltada para esta doença. Ainda que assintomática, né? Ainda que assintomática, como outros tipos de câncer, o de colorretal é, sim, tratável e, na maioria das vezes, curável, principalmente quando diagnosticado precocemente. Para falar sobre esse assunto, recebemos no nosso estudo a médica gastroenterologista Marta Braga de Albuquerque, ela que vai falar exatamente para a gente sobre este assunto. Doutora Marta, o que é o câncer colorretal? Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ariel. Bom dia a todos. O câncer colorretal, que tema de extrema importância. É, não é, doutora? É. O câncer colorretal é um tumor maligno que ocorre no intestino grosso, que é o colo e o reto. Ele é um câncer realmente muito incidente e, assim, de uma forma crescente em todo o mundo. Não só em Alagoas, não só no Brasil, mas realmente no mundo inteiro. Doutora, ele é sempre maligno? Não. O câncer é maligno. Agora, existe a lesão precursora do câncer colorretal, que é os pólipos. E esses pólipos, o tipo adenomatoso, ele é uma lesão que antecede o câncer. Daí a importância da prevenção. Da prevenção, é verdade. É. É, porque quando você diagnostica o pólipo e retira durante o exame colonoscópico, você está livrando aquele paciente de um provável câncer colorretal. Interessante. Agora me fala uma coisa, doutora. Ele é realmente assintomático ou ele tem sintomas? Na fase inicial, realmente, o câncer colorretal é assintomático. Com a evolução da lesão, ele pode ocorrer certos sintomas. Certo. E o que chama mais atenção? A alteração do hábito intestinal. É bem importante isso. Por exemplo,
O paciente tem seu hábito intestinal normal. Certo. E, de repente, ele inicia com constipação intestinal, que é prisão de ventre, ou episódios de diarreia. Aí, constantes. Repetidos. Aí é um sinal de alerta, importante mesmo. Um outro sinal, sintoma muito importante, é sangue nas fezes, a enterorragia. É um sinal extremamente sangue importante. Sangue nas fezes é um grande sinal. É um grande sinal. A anemia não identificada, também outro grande sinal. A flatulência, que são gases. O empachamento, aquela sensação que está sempre cheio. A sensação de evacuação incompleta, outro grande sintoma. Certo, interessante. As dores, as cólicas, as náuseas, as dores abdominais, as náuseas e até os vômitos também são sintomas importantes. Então, são vários sintomas, né? São vários sintomas. É a perda ponderal, também não podemos esquecer de falar que também é um sintoma importante. Então, vamos lá. E há, então, uma importância realmente no diagnóstico precoce? Com certeza, Ariel. Isso aí é uma importância sem limites. Tem uma importância, sim, né? Realmente é importante a gente fazer, ter os cuidados. Por exemplo, um paciente que tem acima de 45 anos, ele, não, mesmo sem sintomas, ele tem que procurar o médico especialista para fazer sua investigação, porque no caso que eu falei, ali pode fazer o exame, a colonoscopia, que é o exame ideal para a investigação, e detectar a lesão precursora, que é o pólipo, principalmente o pólipo adenomatoso, que pode ali com o tempo sofrer as degenerações e evoluir para o adenocarcinoma, que é o câncer de colo. Interessante, eu estava vendo, doutora, pode falar. Agora, há outros meios, você falou prevenção. Prevenção importante, maior, é você estar atento a seus sintomas, procurar o médico e nunca esquecer de ter, como prevenção também, uma alimentação com fibras, verduras, frutas, a alimentação legumes, também aí é importante. Muito importante, que são os fatores ambientais que também contribuem, além dos fatores genéticos. Você ter muito cuidado com a sua alimentação, não beber bebida alcoólica em excesso, o tabagismo, que é outra coisa que contribui muito, entendeu? Ter os fatores externos que também contribuem. O exercício físico, a obesidade também contribui. Eu queria que a senhora segurasse um pouquinho, porque eu vou fazer exatamente essa pergunta sobre os fatores de risco, que eu acho que é muito importante, e eu gostaria de deixar assim em um momento bem especial para o nosso telespectador entender. Mas eu estava vendo também, doutora Marta, que é a terceira causa, né, de morte por câncer no Brasil. É muito sério. Mundo. E no mundo também? É. É a terceira causa. É a terceira causa. É por isso que é a preocupação nossa, do profissional, é grande. Certo. É tão grande que, ultimamente, a nossa sociedade, a Sociedade Brasileira de Endoscopia Digestiva, a SOBED, e a Sociedade Brasileira de Endoscopia Local de Alagoas, teve uma bela iniciativa, que foi a realização dos mutirões. Certo. Os mutirões com profissionais especializados para ajudar aquelas pessoas menos favorecidas a fazer o exame de colonoscopia e assim detectar essas lesões indesejáveis. Esse tipo de câncer, ele escolhe ter mais mulher ou mais homem ou não tem essa linha de mais ou menos homem? Alguns mulher. Estudos mostram que a tendência é um pouco maior para a mulher, mas é quase praticamente igual mesmo. É, né? Acomete os dois sexos e de uma forma crescente. Interessante. É. Doutora Marta, também eu quero saber a partir de que idade, né? É que um indivíduo, que é um paciente, a paciente, pode começar a fazer o tipo de exame e como é que é feito o exame. Agora, vamos mostrar, Fábio, algumas imagens aí, tem umas imagens para a gente mostrar.
E a doutora Marta vai comentar um pouco sobre essas imagens. Eu estava um pouco aqui espantado, né, com algumas imagens que ela já está no ar. Pode falar, doutora Marta, sobre essas imagens, consegue ver daí? Ali, na primeira imagem, mostra, ilustra o intestino grosso, que é o colo e o reto. Essa primeira imagem. Ah, do lado esquerdo, a primeira do lado esquerdo, certo. Isso. As demais, mostra essas imagens gigantes que acometem toda a luz do intestino, que são lesões neoplásticas, lesões cancerosas, o câncer de colo. E esse aí já tá, as outras também demais, são todas ilustrando o câncer colorretal. Certo. Vamos para a próxima imagem? Tem mais imagem? Essas são, ilustram... essas ilustram os pólipos, que são as lesões precursoras do câncer de colo, né? Que é aquilo que eu falei, que o paciente chega para fazer um exame preventivo e às vezes sintomático, e nós, realizando a colonoscopia, deparamos com esse tipo de lesão, que são os pólipos, onde está sendo ilustrado. Nós, na própria colonoscopia, nós retiramos essas lesões, que a gente chama polipectomias, na própria colonoscopia. Quer dizer, essa lesão pode-se dizer que foi identificada precocemente, não é isso? Precocemente, porque ainda não é o câncer, certo. É a lesão precursora. Certo, certo. Aí em alguns momento casos, importante... elas evoluem para o câncer colorretal. E nesse caso aí, o sucesso é praticamente 100% de tratamento? 100%, só que o paciente, claro, tem que ficar sendo rastreado. Depois de certo tempo, de 4 ou 5 anos, o paciente volta para realizar o exame. Novo então, exame. Ele tem que continuar, né? Não pode fazer uma vez e deixar, não. Isso. Dependendo do estágio em que foi encontrado, se tiver uma modificação maior, tem até que ser antes. Tem mais imagem? Não, né? Então vamos voltar aqui. Doutora Marta Braga, a partir de que idade é importante? A partir de que idade é importante esse exame? O exame propriamente, a partir de 20, de 30, qual é a idade? Você falou uma coisa muito importante, Ariel, porque na verdade existem mitos dentro da população e até certo. Em alguma literatura, porque nós vemos uma coisa, às vezes, na literatura e nosso dia a dia nós deparamos, né, com outra realidade. Verdade. Então, a literatura sempre fala que acima dos 50 anos, claro, onde a incidência é bem maior do Sim. encontro do câncer colorretal. Mas os pacientes mais jovens que apresentam os sintomas citados, principalmente a hemorragia, que é o sangramento nas fezes, anemia, perda de peso, mesmo o paciente sendo jovem, 20 ou menos anos, tem que procurar o profissional. Aí eu sempre, no meu dia a dia, oriento que os pacientes acima de 45 anos, mesmo assintomáticos, que sejam submetidos ao exame de colonoscopia, que é o exame e mais apropriado para investigar, mesmo que, porque além do diagnóstico, nós podemos fazer a parte terapêutica, que é a retirada desses pólipos. Interessante. Agora, doutora Marta, foi identificado, né, através dos exames, que há realmente que tem, o paciente tem exatamente esse tipo de câncer, e constatado isso, quimioterapia, só quimioterapia, tem medicamentos também? Depende do estágio em que a lesão, no momento do diagnóstico, é encontrada. Quando a lesão é avançada, que já tem metástase, que é tumor à distância, tem um tipo de tratamento. Quando só é a lesão cancerosa, está ali restrita ao colo, temos, dependendo do estágio, a cirurgia, a radioterapia, e quando muitas vezes necessitamos também da quimioterapia. Certo. Entendeu? Então, nesse caso aí, existe uma chance razoável, então, de cura. De cura. A cura maior, que nós ficamos muito felizes quando acontece, é quando o câncer é inicial, quando ele está restrito ali à mucosa. Quando ele está restrito ali à mucosa, bem superficial, e é pequeno,
Até na própria, até pela própria colonoscopia pode ser feito o procedimento. Quando ele se aprofunda mais, aí realmente tem que ser o tratamento cirúrgico e junto com o oncologista, que é o médico que trata das lesões cancerosas. Certo. Vamos, a gente tem mais algumas imagens, não tem, Josiel, aí? Vamos ver mais algumas imagens que a doutora Marta Braga trouxe para a gente ilustrar. Se eu não me engano, essas imagens aí, elas são já de casos avançados, é isso, doutora? É. Esse caso, nós fizemos recentemente de um paciente jovem, realmente, infelizmente, de um paciente jovem, onde nós, na nossa clínica, esse paciente, 32, esse atual, foi diagnosticado, foi na sexta-feira passada, com esse câncer de reto avançado, sabe? Que já atingia toda a circunferência do reto, infelizmente. Então, esse paciente... É bom, então eu ia perguntar... Porque ele ainda está em investigação, se está com lesões à distância. Mas a chance aí, ela é menor de cura? Menor, de cura sim. Aí, possivelmente, porque a gente ainda não tem os outros exames complementares, mas pelo aspecto da lesão, possivelmente, sim. Esse tipo de lesão também foi bem recente e que nós detectamos também... Em um paciente jovem. Esse paciente tem apenas 29 anos. Meu, 29 anos. Tem apenas 29 anos. E nós conseguimos fazer o tratamento via endoscópica. Fiquei feliz, porque apesar de ser uma lesão grande, no diagnóstico histopatológico, resultou como uma lesão benigna, pólipo ainda, adenomatoso, com pequena displasia, que é uma pequena... É alteração sem malignidade. Esse paciente ainda com vias sérias para evoluir para câncer se não tivesse sido feito o procedimento. É isso aí, o paciente que já também com câncer de reto, com sangramento, o paciente estava anemiado, bastante anemiado e bem espoliado. Esse câncer volumoso também recente, paciente jovem também. Então, o que eu quero ressaltar é que, infelizmente, não é uma doença de paciente só em pacientes idosos. É isso que eu estou aqui parado. É uma patologia que ocorre também em pacientes mais jovens. Exatamente, é por isso que eu estou aqui um tanto paradão mesmo. Se você for para a literatura, ela sempre bate, assim, os pacientes acima de 50 anos, mas nós profissionais e a população como um todo, não podemos deixar de ficar atentos, mas bem atentos mesmo, para esses sintomas que referi, principalmente se há uma mudança do hábito intestinal recente, se você tem um hábito intestinal normal e de repente você começa com a constipação intestinal, tem algo errado, procurar o médico. Procurar o médico para fazer sua investigação. Ou constipação ou diarreia. Pode voltar aqui, por favor. São imagens fortes, eu diria até que são imagens fortes, mas existem momentos assim que a gente tem que mostrar mesmo. Veja a importância da gente entender o quanto é sério, né? Então, não é só paciente de 50, 60, 70 anos, pacientes jovens, né? Pessoas jovens com problemas sérios, aí termina aqui com imagens tão fortes assim, algumas pessoas tendo um pouco mais de cuidado. Agora, os fatores de risco, quais são? Ariel, também outra pergunta muito importante. Os fatores de risco. Como as pessoas, às vezes, cometem equívoco, todos nós, né? Mas eu digo como a população em geral. O risco básico, Ariel, é a idade. Realmente, com o passar do tempo, a idade faz com que haja mais modificações e tal, alterações genéticas e também contribuindo às alterações ambientais. Então, a idade. Com certeza, acima de 50 anos, a incidência é maior. Certo. É um risco, a própria idade. A própria idade. A própria idade é um risco. Não esquecer do fato que terminei de falar, que os pacientes jovens com sintomas não deixarem de fazer sua investigação. Sim, sim. De forma nenhuma.
Outro risco que eu quero bem assim chamar a atenção, realmente ressaltar, é a história de câncer na família, de câncer colorretal. É, o pai, mãe, o parente direto, não deixar de investigar. Se seu irmão teve, se seu pai teve, fazer a investigação. Se o próprio paciente tem passado de câncer ou de pólipo adenomatoso, que é a lesão precursora, também ele é mais, ele é mais favorável a ter, infelizmente, esta lesão. Os pacientes, Ariel, portadores de lesões inflamatórias do intestino, que são a retocolite ulcerativa e a doença de Crohn. Os pacientes que são portadores de doenças hereditárias, como a polipose adenomatosa familiar, que também muitas vezes ela é assintomática e acontece muito em jovem, muito em jovem. Então, são mais de milhares de pólipos encontrados no intestino grosso, no colo. Então, esses pacientes, com um certo tempo, eles quase 100% evoluem para câncer colorretal. Os pacientes que têm um câncer hereditário sem polipose também é uma taxa altíssima de 80% ou mais de evoluírem para o câncer. É mesmo? É. Os pacientes sedentários, obesos, tabagistas também têm são mais favoráveis a evoluir com a doença. As pessoas que não têm cuidado com sua alimentação, que não comem fibras, não têm legumes, não têm verduras na sua alimentação, minha gente, vamos mudar a alimentação e ter uma alimentação de qualidade. Então, a alimentação também é algo indispensável, né, importante, para o combate, né? Importante mesmo. Juntando com os outros fatores, então, a facilidade de ser acometido dessa doença é mais comum, é mais incidente. Doutora Marta, por se tratar de colorretal, existe ainda muito preconceito? Preconceito quanto à realização da colonoscopia. Eu tenho já algum tempo de formada. No início, algumas coisas me marcaram. Por exemplo? Por exemplo, um paciente lá do interior de uma fazendinha, que eu conversando com ele, ele estava com enterorragia, que é sangramento nas fezes, e pedi, solicitei a colonoscopia. Ah. Então, a resposta dele, doutora, eu prefiro morrer do que fazer Sério? Esse exame. Isso me marcou bastante. Então, eu conversei muito com ele, mas tive que conversar muito, não foi um dia só. Aí conseguiu fazer. E consegui, conseguimos realizar o exame e foi detectado realmente o câncer numa parte do intestino, que foi, eu não esqueço, e foi no sigmoide, e inclusive a lesão não estava na fase avançada e ele é vivo. Está vivo Poxa até hoje. Poxa vida, deve ser muito gratificante, né? É gratificante, porque sim. Primeiro que a senhora enfrentou aí a questão do preconceito, né? Tem muitos homens mudar, assim, né? Inclusive pessoas próximas que falam que jamais farão esse exame. Mas eu espero que com a mesma conversa que tivemos com esse, que é menos, né, menos Quer dizer, hoje está o rapaz, está o senhor vivo aí, né? Então, fazer o exame é uma coisa básica. Hoje, a colonoscopia é um exame até, podemos dizer, popular, porque ele ajuda milhares de pessoas a diagnosticar esse tipo de lesão que é tão grave. Né? E a colonoscopia, realmente, não podemos esquecer que é um exame que não pode faltar na investigação do câncer colorretal. Bom, o que eu fico feliz é porque a gente vai percebendo que sempre para... hoje, para quase tudo, tem jeito, né? Quase tudo tem jeito. O que a gente precisa fazer é ter realmente a prevenção, os cuidados devidos. Quando tem alguns sintomas, como vários, acho que no mínimo aqui uns 10 citados pela doutora Marta Braga, e com certeza se você se encontra e vê que está passando por alguns desses sintomas, procura um médico, porque com certeza a vida é incomparavelmente melhor do que a morte, né? Claro. Então, que a gente possa... O que é mais interessante da gente ouvir é porque há solução. Tem solução. Portanto, fica aí essas dicas maravilhosas, né? Da doutora Marta Braga. Interessante é que o diagnóstico precoce é quem poderia levar à diminuição, né? Dessas incidências
de metástase, né? Porque quando chega a esse estágio, aí a coisa é muito mais séria. A chance de cura é bem pequena, não é? E a sobrevida em 5 anos também é menor, infelizmente. Quando fazemos a prevenção e retiramos essas lesões precursoras, que são os pólipos adenomatosos, nós ali estamos livrando de um possível câncer, né? E de o paciente chegar a óbito, porque essa lesão tem a mortalidade elevada. Verdade. Então, não vamos esquecer. E, claro, para diagnóstico, a colonoscopia não podemos deixar de ressaltar, que é realmente o mais importante. Mas temos a pesquisa de sangue oculto nos pacientes que realmente têm menos poder aquisitivo. Temos hoje também, que é bom também falar, a colonoscopia virtual. A colonoscopia virtual é diferente da endoscópica, porque ela é feita através de uma tomografia, de um software. Então, essa indicação da colonoscopia virtual é naqueles pacientes com comorbidades, os pacientes idosos com comorbidades e aqueles nos casos em que a colonoscopia foi incompleta. Entendeu? Gente, eu passava aqui a tarde inteira, né? O dia inteiro com a doutora Marta Braga, ela que é gastroenterologista. E muito didática, ela explica de uma forma muito simples e que não tem como a gente não entender. Mas eu gostaria mesmo, mas já me falaram aqui algumas vezes que o programa já acabou. Portanto, doutora Marta Braga, muito obrigado. Obrigada, pelas suas explicações. A gente vai ter outras oportunidades, se Deus quiser. Se Deus quiser. E com certeza levando as melhores informações para os nossos maceuenses, alagoanos e brasileiros e para todo mundo que nos assiste. Mais uma vez, obrigado e muito sucesso, muita inspiração divina na sua vida para levar vida, né, para as pessoas que precisam, tá certo? Certo. Obrigado. Obrigada a você também, Ariel. E eu fico muito feliz em poder esclarecer alguns pontos sobre câncer colorretal. Muito bom, muito bom. Gente, olha, antes da gente terminar, dando continuidade ao processo de disseminação do conhecimento, a Secretaria de Estado do Planejamento, Gestão e Patrimônio abriu as inscrições da terceira edição do simpósio sobre as geotecnologias e geoinformação no estado de Alagoas. O evento acontecerá em setembro e discutirá os desafios da produção e disseminação de dados georreferenciais. Para se inscrever, basta que o participante acesse o portal GeoAlagoas, portal geoalagoas.dados.al.gov.br, informe os seus dados. A taxa de inscrição é de R$ 30,00. E hoje é véspera de São João, e quem quer aproveitar a noite de forró, o Arraiá Central de Jaraguá tem como programação a apresentação dos cantores Nando Cordel, Carlinhos do Nordeste, a banda Sinfonear, Chau do Pife e Tião Marcolino. A festa acontece no estacionamento do Jaraguá das 20 às 2 horas da madrugada. Portanto, muito obrigado pelo seu carinho. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado por você permitir que a doutora Marta Braga, Ariel Fernandes e toda a equipe da TV Mais estivesse na sua casa por alguns minutos, mas você não pega nesse controle agora, porque você vai ficar na companhia do amigo, do querido Wilson Júnior com a Veio do Povo. Obrigado e até amanhã, se Papai do Céu nos permitir. Tchau, tchau. Ficou bem, Ariel? Ficou, muito bom, muito bom. Bastante, bastante.